Muito obrigado. Muito obrigado. Eu deixo-me ligar. Ricardo Nascimento, Álvaro Pinto, Bernardo Tinoco, Menezes, Francisco Menezes. Eu vou-me começar a esquecer à medida de que eu me quero lembrar. Luís Martins. Xavier. Não sei o teu último nome. Xavier Ribeiro. Uma salva de palmas para Xavier Ribeiro. André Ramalhães. Rui Perreu. Ok. Rui. Uma salva de palmas para o Rui. Ivo Rodrigues. João Almeida. E eu agora quero pedir uma salva de palmas muito especial para um grupo, para um núcleo duro desta orquestra, que são músicos e amigos de longa data. Nós temos trabalhado muito juntos e é sempre um prazer e uma honra e um privilégio trabalhar com eles. Luís Barriga Juliano. João Gustavo no contrabaixo. João Vigil Badeira. Moisés Fernandes. Moisés Fernandes no contrabaixo.